Então, gente, foi uma semana muito difícil, mas sem muitas delongas, vamos conhecer a nova West Side Hot Rods. Vamos lá. Eu trouxe toda a equipe da oficina aqui para mostrar para eles tudo o que a gente fez na semana passada. E foi muito. Pessoal, a gente limpou tudo, fizemos o melhor e este é o novo visual da oficina. Nossa, ela tá demais. Tá sensacional. Que legal! Demos uma volta pela oficina. Cara, a oficina ficou de pirar o cabeção. Aquele ali é o nosso novo logotipo. Gostou? Adorei! Ficou incrível. Eu adorei. Elevou o nível do lugar. Sem dúvida, nós acertamos em cheio nisso. O Chris e o Russell fizeram um trabalho incrível. Vocês arrasaram. E, pessoal, vocês estão prontos para ver lá dentro? Eu tô bem ansioso. Opa! Certeza? Vamos. Podem abrir as portas do Windsor. Bota automática. Que estilo, hein? Ai, que legal. Incrível. Ai, meu Deus. Sejam bem-vindos à novíssima West Side Hot Rods. Não é a mesma oficina. Eu só olhava e falava uau. Ter uma oficina dessa é uma coisa que eu sempre sonhei e o sonho virou realidade. Tem um elevador de 4 colunas aqui, onde os carros entram e saem rapidinho, mas também podem usar a máquina de lavar peças ali atrás, que lava com pressão, vapor e é totalmente estándar. Nossa. Então as peças sujas ficam bem limpinhas quando passam por ela. Depois, 2 elevadores de 2 colunas, fáceis de acessar e estão alinhados com as portas. Ô, John, dá uma olhada só nesse ar. É isso aí, a gente falou com os amigos da Kaiser e eles forneceram toda a rede de ar. A Voline forneceu um suprimento completo para a oficina. E Chris, fala para eles sobre essa área. Beleza. Seguinte, aqui a gente pode fazer todos os trabalhos de solda. A gente comprou máquinas de solda, de corte a plasma, uma Lincoln Electric. Aqui vocês podem fabricar peças personalizadas e não Aí precisam sim. mais terceirizar esses trabalhos. Agora a minha parte favorita está atrás daquela porta. Que é? É o banheiro dos funcionários. Meu Deus, agora Dá eu uma gostei olhada de só, a ver. gente falou com os nossos amigos da Ranger. É por isso que temos macacos pra tudo quanto é lado. É por isso que temos esses macacos novos. Surface to Surface, a Rhino Lines fizeram o piso, por isso ele tá tão liso. Se cair óleo, não vai ter problema Sem nenhum pra problema. limpar. Conseguimos também caixas de ferramentas da Waterloo novinhas. Caixa de ferramentas e nada mais de briga por causa de ferramentas. Acho que é a coisa mais incrível que eu já vi. A Ranger mandou pra gente a máquina de trocar pneus e Olha fazer o isso. balanceamento. Dá pra trabalhar com pneus de todos os tamanhos, até 26. 26 polegadas. Sim. A gente conseguiu essa estante novinha com a Warehouse Rack. Mas não é pra ficar guardando nada. Entra e sai. Legal, é disso que ele precisa. Essa nem parece mais a mesma oficina. Não tem nada aqui que eu falaria pro John mudar. Acertaram em cheio. E bem ali fica um espaço que parece vazio, mas não é. É pra vocês trabalharem no interior do carro. Peguem os assentos, os forros e tragam pra cá. Tragam pra esse canto. Uma verdadeira oficina de Cara, ficou tapeçaria. demais. A gente falou com a Cell Wright e eles arrumaram pra gente uma ótima máquina de costura pra vocês poderem usar. É bom ter uma tapeçaria personalizada para clientes de alto poder aquisitivo. É um jeito fácil de agregar valor. Um serviço de tapeçaria pode custar entre 4 e 20 mil dólares. Essa área de 9 metros quadrados tem um potencial para render 200 mil dólares por ano. Os nossos amigos da Dickies também forneceram uniformes. Quero uma oficina com a aparência e a atmosfera certa toda vez que alguém entrar. Vamos dar uma olhada no salão. Ah, eu não acredito. Isso é o que as pessoas devem ver quando entram numa oficina de Hot Rods. Esse carro é uma obra de arte. Isso é o que vocês fazem, essa é a essência da oficina. A gente colocou um lugarzinho ali para as pessoas sentarem. Os clientes vão esperar uma troca de pneus ou outro serviço e podem relaxar. O mais legal é que eles passam por uma porta. Isso é uma porta. Ah, olha isso. Vocês não acharam demais? Sensacional. Pessoal, essa é a oficina. Chantal, John, vamos ver lá em cima. Vamos. Quando a gente subiu a escada, eu não sabia o que esperar. Oh, caramba. Uau. Essa é a reação que eu queria. Então, aqui Beleza. vocês têm um lugarzinho para fazer uma pausa, onde podem sentar e comer um sanduíche. A geladeira era bem legal e funcionava, então nós ficamos com ela. O melhor é o que a gente fez com a parede. Assim vocês podem ver o Legal. que está acontecendo lá embaixo. Dá para ver se alguém entrar e podem saber tudo o que está acontecendo. Dá para ver tudinho daqui. Olha a oficina. Então vão sair da sala de descanso depois de ver o que está acontecendo e entram num verdadeiro escritório. Ai, caramba. Olha aí. Muito legal, não ficou? Tá demais. Mas o mais legal de tudo é o nosso sistema de segurança. A Security Camera Warehouse colocou câmeras por toda a oficina. Então, se alguém roubar um carro, a gente tem todo o sistema de segurança que mostra o que está acontecendo. Agora, isso aqui é muito legal para você que é o dono da oficina. Estamos fornecendo um programa de gerenciamento. Assim, você não precisa mais controlar as faturas com um guardanapo de bar nem nada parecido. Bom, eu vou sentar aqui e aproveitar minha mesa nova. Legal. E vocês vão lá achar um jeito de ganhar dinheiro. Que Deus.
acharam? Eu tô chocado. Eu não sei o que nem dizer. falar, cara. Tudo aqui Curtiram? ficou sensacional. Eu acho que ninguém acreditava em mim. Sério, todo mundo dizia pra eu arrumar uma outra coisa pra fazer, mas agora com tudo isso aqui, eu tenho a chance de recomeçar e ganhar muito dinheiro fazendo o que eu amo fazer. É uma verdadeira oficina de Hot Rods, um negócio de A gente verdade. vai ganhar dinheiro aqui, viu? É isso que a gente quer. Vambora. Ficou bonito demais, né? Esse foi de longe um dos projetos mais difíceis que a gente já fez. Mãe, pai, podem entrar. O que vocês acharam? Tá lindo! Pode falar, Eu ficou adorei. lindo, né? O John conseguiu uma oficina nova,